Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Conexão Nostálgica. No vídeo de hoje vamos ver o antes e depois dos atores da novela Tropicaliente exibida pela Rede Globo em 1994. Mas antes, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo. E vamos pro vídeo. Erson Capri interpretou o personagem Ramiro. Ele nasceu no dia 8 de novembro de 1951. Atualmente ele está com 71 anos. Regina Dourado interpretou a personagem Serena. Ela nasceu no dia 22 de agosto de 1953. Infelizmente, ela nos deixou em 2012 aos 60 anos de idade. Silvia Pfeiffer interpretou a personagem Letícia. Ela nasceu no dia 24 de fevereiro de 1958. Atualmente ela está com 64 anos. Vitor Fasano interpretou o personagem François. Ele nasceu no dia 2 de setembro de 1958. Atualmente ele está com 64 anos de idade. Francisco Cuoco interpretou o personagem Gaspar. Ele nasceu no dia 29 de novembro de 1933. Atualmente ele está com 89 anos. Cássio Gabus Mendes interpretou o personagem Franchico. Ele nasceu no dia 29 de agosto de 1961. Atualmente ele está com 61 anos de idade. Carolina Dickmann interpretou a personagem Açucena. Ela nasceu no dia 16 de setembro de 1978. Atualmente ela está com 44 anos. Carla Marins interpretou a personagem Dalila. Ela nasceu no dia 7 de junho de 1968. Atualmente ela está com 54 anos de idade. Giovanna Antonelli interpretou a personagem Bem-vinda. Ela nasceu no dia 18 de março de 1976. Atualmente ela está com 46 anos. Lúcia Alves interpretou a personagem Isabel. Ela nasceu no dia 4 de outubro de 1948. Atualmente ela está com 74 anos de idade.
Gabriela Alves interpretou a personagem Pitanga. Ela nasceu no dia 1º de janeiro de 1972. Atualmente ela está com 51 anos. Daniela Escobar interpretou a personagem Berenice. Ela nasceu no dia 16 de janeiro de 1969. Atualmente ela está com 53 anos de idade. João Carlos Barroso interpretou o personagem Plínio. Ele nasceu no dia 28 de fevereiro de 1950. Infelizmente, ele nos deixou em 2019 aos 69 anos. Selton Mello interpretou o personagem Vitor. Ele nasceu no dia 30 de dezembro de 1972. Atualmente ele está com 50 anos. Márcio Garcia interpretou o personagem Cassiano. Ele nasceu no dia 17 de abril de 1970. Atualmente ele está com 52 anos de idade. Paloma Duarte interpretou a personagem Amanda. Ela nasceu no dia 21 de maio de 1977. Atualmente ela está com 45 anos. Leila Lopes interpretou a personagem Olivia. Ela nasceu no dia 19 de novembro de 1959. Infelizmente, ela nos deixou em 2009 aos 50 anos de idade. Jonas Bloch interpretou o personagem Jordir. Ele nasceu no dia 8 de fevereiro de 1939. Atualmente ele está com 83 anos de idade. Natália Lage interpretou a personagem Ana Carolina. Ela nasceu no dia 30 de outubro de 1978. Atualmente ela está com 44 anos de idade. Estênio Garcia interpretou o personagem Samuel. Ele nasceu no dia 28 de abril de 1932. Atualmente ele está com 90 anos. Ana Rosa interpretou a personagem Esther. Ela nasceu no dia 18 de junho de 1942. Atualmente ela está com 80 anos de idade.
Cinira Camargo interpretou a personagem Manuela. Ela nasceu no dia 8 de fevereiro de 1952. Atualmente ela está com 70 anos. Antônio Grassi interpretou o personagem Conrado. Ele nasceu no dia 12 de junho de 1954. Atualmente ele está com 68 anos de idade. Flávio Galvão interpretou o personagem Felipe. Ele nasceu no dia 30 de julho de 1947. Atualmente ele está com 75 anos de idade. Mônica Fraga interpretou a personagem Janaína. Ela nasceu no dia 18 de janeiro de 1970. Atualmente ela está com 52 anos. Esse foi o vídeo de hoje. Me diz aí, quantos anos você tinha quando passou a novela? Deixa aí nos comentários. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Tchau, pessoal, e até nosso próximo vídeo.